DNA agora. Vamos lá. Nós estamos aqui com o seu Epafrodito e a dona Efigênia. O seu Epafrodito diz que não é o pai. A dona Efigênia afirma que ele é o pai. Vamos descobrir hoje no teste do DNA, tá? Seu Epafrodito, por que o senhor não é o pai? Hã? Diz pra nós. Então, né, Ratinho? O menino, né, não tem nada a ver comigo, né? E eu quero saber se ele é meu pai. Você é pai? Você que é o pai, cavalo? Eu não sou o pai. Eu quero saber se ele é meu filho. E daí eu não pago pensão. Entendeu? Todo mês pagando pensão. Então você não quer pagar pensão, é isso? É isso aí, ó. Já basta. Ele não quer pagar pensão. É isso mesmo. Teste do DNA. Só para lembrar, seu Epafrodito diz que não é pai da criança. A dona Efigênia afirma que ele é o pai. Eu vou chamar aqui o menino. Vem para cá, Enzo. Vem para cá. Rachinho, pega lá a cadeira para ele. Pega lá. Maressa. Aqui o Enzo. Maressa. Maressa. Aqui o Felipe. Maressa. Maressa. A Daça. Chega só um pouquinho pra aparecer. O que é verde? Qualquer cabeça grande. Faxinil, faz aí a medição. Faz a medição aí, Faxinil. Vai lá. Vai. E a cabeça. Muito bem, é igualzinho. É semelhante o quadrante da cabeça. Igualzinho, né? Enzo, você acha que ele é seu pai? Com certeza, né, Ratinho? Esse povo vai ser médico. Igualzinho, né? Igualzinho, né? Sabe o que eu quero? Quero que você respeite o meu marido, tá bom? Ah, quero que eu quero que você respeite o meu marido. Estava casado com a dona Efigênia. Isso. Ah? E aí, você teve um filho ou não com ela? Você fala que não é? Não. Foi um caso dela com o Vitão, você desconfia, né? Então tá bom. Você desconfia no caso dela com o Vitão. Mas o filho tem nada a ver com o Vitão. Nem comigo. As evidências provam o contrário. Cabeça grande, meu filho. Agora fala a mesma coisa. Me explica essa história. Você trocou a sua esposa Efigênia, sua ex-esposa, deixou o filho que registrou no seu nome pra ficar com a sua atual, foi isso? Ela tem dinheiro, né? Porque ela é milionária. E você é uma invejosa. Certo gaúcho? Falaram que morou na Bahia? Nem ele.
Vem pra Miss Internacional. Ali aquele cavalo ali, ó. Vai lá. Depois eu pego. Depois eu pego. Eu quero que você me respeite. Ele me passou de chamar de Miss. Muito bem. Me respeita. Olha só. Nós temos agora uma declaração da dona Leonice, que é vizinha, foi vizinha do casal por muitos anos. Dona Leonice, pode falar. Seu Ratinho, meus queridos e amados irmãos, creio que Epafrodito é pai do Enzo, pois a Efigênia é uma moça direita e nunca enganarei seu marido. Agora o Epafrodito sempre foi um adúltero, mas a Efigênia sempre foi uma bênção, uma querida. Tá aí a declaração dela. Seu Epafrodito, você quer ser o pai? Não. Você acha que ele é o pai? Olha, um resultado pra você. O outro resultado pra você. Brasil, ele é o pai! Eu falei, ele é o pai! Volta aqui, vai fazer mal! Vai fazer igual você! Brincadeira agora do troca ou não troca, eu vou chamar aqui agora ele, Rick Pedro, cadê ele, o Rick? Ele já tá aqui, não é ele? Já tá aqui, vem pra cá, Patrinho. Não, ele vai pra lá mesmo. O Rick...